Thank you.
Tudo jóia? Bom, gente, hoje o nosso vídeo é super diferente. A gente está aqui para fazer aquele tão esperado resultado do sorteio que teve no canal Você Mais Bela. E hoje saiu. A ganhadora tá aqui junto com a gente, é a Renata Carnelossi. Tudo jóia, Rê? Tudo. Então tá bom. Conta pra gente o que você achou do dia, como que foi, sua expectativa, como ficou a maquiagem, cabelo. Ficou tudo maravilhoso, espetacular. Não tem nem o que falar. Foi ótimo. Que bom. Resultado maravilhoso. Que bom. Tem a nossa cabeleireira aqui também, que caprichou no cabelo dela, deixou tudo lindo assim. A gente fez umas luzes, hidratou também, fez esses cachos, ficou bem bonito. Fala alguma coisa, né, também que você achou, sei lá. Gostei muito, espero fazer outro, que a gente participe, e você faça outro, pra ter mais delas. Junto com a gente. É isso aí, a gente já tá bolando um outro sorteio aí, uma coisa bem legal. E vai ter novamente outra hidratação de cabelo, com direito a várias coisas bem legais e kits bem legais. Junto com a gente também, lembrando, tem a fotógrafa Tainara Ruda. Ela não tá aqui presente, mas ela já tá esperando a gente ir lá pra ir tirar as fotos. A gente já vai agora pra lá tirar as fotos. E aí você confere a caminho do vídeo, como ficou tudo, as fotos, enfim, o look dela completo. E mais detalhes sobre a maquiagem e o cabelo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostar, dá um curtir, se inscreve no canal. E vem participar sempre junto com a gente aqui no canal Você Mais Bela, que logo tem mais sorteio. Um beijo pra vocês, manda beijo. Beijo pra todos, espera mais umas aqui. Isso aí, vai, tchau, gente. Tchau.